Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clica também no botão de notificação. Possibilidade de governo serra para funcionário administração público Nebela Corrêa vacina. Diskursus sefi governo nian iha resintu sames kampung alor dili kuartane taur matan ruak informa iha posibilidade governo se aplika sistema hanesan Estados Unidos Amerika nebe se la autoriza funcionario sira la iha kartang vasina atutama servisu haru kafila ba uma to hasai husi servisu. Sefi governo ne fundamenta dalang uniku atu kombate pandemia coronavirus mak li husi vasina. Nune hahu ohin se ejiji funcionario publiku nebe atutama servisu tengki a presenta kartang vasina se la iha la autoriza tama servisu. Ine ba oi governo hakarak responsabiliza cidadão sira nebe la simo vasina basir nia risko sir nebe vida rasi. E tempo para governo se exige funcionário público todo nebe serviço estado só tama serviço bahira sira iha cartão vacina nia. Ne começa a na universidade sira. E a país balo começa a aluna. E a demora e se exigida. Por exemplo, nos Estados Unidos, empresa sira, só até que funcionar nebe vacinado. E da nebe lá em uma, até que sai nenhum serviço. Provavelmente a demora e se usa aí. Antes ne reunião conselho ministro e a fulan maio tinang ne aprovou na resolução con aba campanha vacinação nebe defini vacina completa ka parcial nudar kriterio atu adota iha administração pública sira. Enquanto tuir dados iku susi ministerio Saudi hatudu lorong sanun resingi da fulan agosto sidadang he teritori timor laran tomak nebe simu vacina doze primeiro atinjo na porcento hatun resin tolu resin. Ho total ema rihun atus hat resin enquanto segundo doze foi na tinje porcento sanun resin lima resin. Dadang ne timor leste uja vacina oin rua composto si AstraZeneca no Sinovac. Agustinho da Costa, Clementino Maia, GMN.